Pastor, eu tinha uma dor muito grande no pescoço. E aqui, essa parte aqui era toda inchada. Há muito tempo, senhora? Fazia uns 3, 4 meses, sabe? Parecia uma bolsa de água aqui assim. E doía muito. E a minha cabeça virava assim. Ela parecia que dentro da cabeça tinha um monte de cavaquinho seco. Eu escutava o barulho. Rigidez, não fazia o movimento, tinha rigidez, estalava? Estralava tudo, esbrugava tudo aquilo lá. E daí? E eu venho todo domingo à noite, né? Daí um dia eu estava com muita dor, eu disse assim: olha, Senhor, eu vou ir na obra do Senhor, na casa do Senhor, e eu não quero voltar como eu estou saindo daqui. Sua fé. Desse jeito eu não posso ficar, Senhor, eu quero voltar. E era o pastor Marino que estava pregando, o senhor estava para Goiânia. E daí estava muito cheio lá, né? Eu fiquei no corredor, ele disse que era para pôr a mão onde doía. E eu coloquei a mão no meu pescoço e orando muito, orando e pedindo o que eu vim fazer. Que eu queria sair sarada, curada no nome de Jesus. E daí? Quando terminou a oração, que eu tirei a mão, sumiu. Não doía mais nada, e até hoje não dói. Acabou os cavaquinhos. E nem aqui não inchou. Foi embora. Para a glória do Senhor. Está abençoada. Glória a Deus. Quem fez isso? Senhor Jesus.